Oi pessoal, tudo bem? Estamos aqui de volta com nossos vídeos do Passe Adiante. Eu gostaria de agradecer a todos aí que estão acompanhando nossos vídeos. Então, como a minha princesa está mostrando aqui para vocês, olha só o que a gente vai fazer aqui hoje. Olha que delícia! A gente vai fazer hoje amor em pedaços. Olha só que maravilha! Então vamos lá para a gente saber como que a gente faz essa delícia. Perfeito! Então vamos lá para a gente saber como nós vamos fazer o nosso amor em pedaços. Então vamos lá, gente. Olha, a gente vai colocar aqui, olha, numa baciazinha, né? Olha, aqui são 200 ml de leite de coco, tá? Então vamos colocar aqui junto. Isso. Vamos colocar também, olha, 40 gramas do nosso açúcar refinado. A gente vai colocar tudo junto aqui. Nós vamos fazer uma sopinha aqui, ó, tá? Vamos colocar 3 ovos inteiros, olha, bem levemente batido, né? Aqui a gente dá uma batidinha neles, ó. Ó, perfeito. 3 ovos batidos. Vamos adicionar também uma pitada de sal. Essa pitada de sal, gente, é aquela pegadinha mesmo que você põe, ó, tá vendo? Quase não tem nada, mas é uma pitadinha, faz uma diferença, tá? Vamos colocar também, olha, 15 gramas do nosso fermento em pó. Esse fermento de bolo, tá bom? E vamos colocar também 100 gramas da nossa manteiga ou margarina, se você estiver usando aí, tá bom? Ó, então, se você estiver usando sem sal, perfeito, mas também pode ser feito com o sal também, tá? Perfeito, então agora aqui a gente vai dar uma mexidinha. Isso, perfeito. Olha, o fermentinho já está começando a agir, ó, é dessa maneira mesmo, tá? Então, vamos tirar aqui a nossa quantidade de margarina aqui. E agora aqui nós vamos adicionar, olha, a farinha de trigo. De preferência sem fermento, tá? E nós vamos adicionar a farinha aqui até nós darmos o ponto de uma massinha que ela desgruda das mãos, tá? Então, a gente vai analisar aqui aproximadamente 800 a 1 kg de trigo, tá? Então aqui a gente vai mexendo, ó, e vamos adicionando a farinha de trigo, olha, até o ponto que a gente vai desgrudar das nossas mãozinhas, ó. Só a gente adicionar aqui e vamos mexer. Olha, é o suficiente já, olha, para nossa massinha, ó, ela não gruda mais, ó, tá? Ó. É só a gente adicionando a quantidade de trigo, vamos jogar aqui na nossa mesa. E aqui a gente só vai dando ponto nela, ó. É só a gente ir, ó, dando aquela mexidinha na nossa massa, sovando, ó, suficiente. Não é necessário também aqui ficar dando ponto nenhum, tá? É só pra gente misturar mesmo na nossa farinha de trigo e também ela não grudar mais, ó. Tá vendo? Ó, ela não gruda, tá bom? Então, perfeito, nossa massinha. Vamos deixar aqui a nossa farinha de trigo aqui de lado. Porque aqui agora a gente vai fazer o seguinte, nós vamos pegar aqui, ó, colocar um pouquinho de farinha, vamos deixar aqui a nossa massa. Aqui eu tenho uma forma de aro removível, tá? Se você não tiver o aro removível também, não tem importância, pode fazer no, na forma que você tiver, ou redonda ou retangular. Se você quiser colocar um papel embaixo para você tirar ela depois, é fácil. Ou você colocar no aro removível mesmo, não é necessário untar, tá bom? Então aqui a gente vai tirar aqui uma pequena porção da nossa massa. Ó, eu vou pegar aqui mais ou menos metade e aqui a gente vai abrir a nossa massinha o mais fininho que você puder. Assim, não é uma massa assim tão grossa, né? Mas a gente fala fina para que a gente possa estar deixando ela com mais recheio, né? Lógico, do que a nossa massinha. Então vamos abrir. Abrimos aqui, olha, mais ou menos, ó, que dá para você colocar a sua forma. Então aqui agora a gente vai enrolar desta maneira. Vamos colocar aqui a nossa forma e vamos colocar a nossa massa. Então agora aqui a gente vai dar aquela ajeitadinha aqui, olha, na nossa forma. Então aqui nós já deixamos aqui, ó, bem forradinha, dá para ver, amor. Perfeito? Joia. Então agora aqui vem a coisa mais maravilhosa, que é o nosso recheio. O nosso recheio, gente, olha, eu fiz o quê? Eu peguei 2 abacaxis, tirei o miolo dele e coloquei aqui, olha, a quantidade de açúcar, é lógico, é gosto. Mas assim, para cada abacaxi você pode colocar cerca de umas 400 gramas de açúcar e você colocar 100 gramas de coco. Então aqui eu coloquei 2 abacaxi, 1 kg de açúcar e meio quilo de coco fresco. Olha, dá para ver, amor? E aí você vai deixar ele apurar bem. Ele vai ficar esse doce maravilhoso. Olha só que delícia, pedacinho de coco. Olha só que lindo, amor. Então, aí você vai fazer e vai deixar ele assim, olha, bem sequinho, tá bem? Ó, tá caindo. Então aqui a gente vai rechear a nossa torta. Olha, eu deixei até mais ali, olha. Mas aí a gente recheia a quantidade que você quiser. Quanto mais recheio, mais bonito e mais gostoso fica a sua torta também. Então vamos pôr aqui. Vamos espalhar aqui. Pela minha flor está lindo, já está gostoso, já está ótimo. Mas
Se você quiser colocar o recheio todo, ele vai ficar bem alto. E quanto mais alto, lógico, vai ficar mais recheado. Porém, lógico, né, você tem que ter um certo recheio, uma certa cobertura, um certo massinha, né? Então, vamos pôr aqui de lado, amor, deixar ela aqui quietinha, porque agora a gente vai abrir essa outra massa para a gente fazer a nossa coberturinha ali, ó. Então, da mesma forma, vamos abrir. Vamos deixar aqui. E vamos abrir aqui, ó. Perfeito. Abrimos ela fininha. Vamos fazer a mesma forma. Vamos colocar aqui. Grudou aqui um pouquinho, não tem importância, porque essa daqui ela não vai dar certinho, ó. E aqui a gente coloca ela por cima da nossa torta. E aqui a gente ajeita também, ó. E agora o excedente aqui a gente... Eu vou tirar só o excesso daqui. Essa massa aqui também é interessante, que ah, sobrou bastante. Ótimo, perfeito, dá para mais umas duas tortas dessas. Aqui, ó, você pode fechar ela dessa maneira, ó. A gente vai bolar ela, pega um papel filme, passa nele e você pode deixar ele até 3 meses essa massa. Olha só que delícia! Então, quando vier um amigo na sua casa, você já sabe já que você vai ter uma sobremesa. Então, é facinho, ó. Colocou ela aqui, ó. Desse jeitinho, passa um papel filme nela, põe na geladeira. Não é necessário colocar no freezer, tá? Só deixar na geladeira até 3 meses que ele fica de boa, tá bom? Então aqui agora eu só vou tirar só essas lateraisinhas aqui, né? Com a nossa faquinha. Vamos dar uma ajeitadinha primeiro. Ó, deixa eu pegar aqui, perfeito. Então, vamos pegar aqui agora a nossa carretilha, ó. E a gente corta ela aqui, olha, mais ou menos um dedo, ó. Deixa eu pôr desse lado de cá. Aí a gente tira o restante da nossa massa excedente. Como eu disse para vocês, você pode estar colocando a quantidade de recheio que vocês quiserem, tá bom? Então aqui a minha florzinha falou que tá bom, então já está bom. Aí, ó, então, aqui, ó, tiramos aqui o excesso. Ó, vamos dar uma ajeitadinha. Vou pegar aqui com a pontinha dos dedinhos, ó, para você fazer, ó, ó, uma... Aqui, amor, deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, você vai fazer aquele trabalhinho aqui, ó, na lateralzinha, ó, pra ela fechar e ficar aqui, olha, delícia, perfeito. Do jeitinho que está aqui, não é necessário que nós untemos, sabe, você não precisa passar aqui gema, tá, não é necessário gema, até porque também, quando a gente acabar de assar, a gente vai cortar ela, lógico, vou deixar o critério de vocês, vocês vão cortar e aí você vai dispor naquelas cachetinhas, né, que você coloca doces, enfim, do jeito que vocês quiserem. A gente vai jogar um açúcar de confeiteiro para a gente fazer ainda mais gostoso. A gente vai assar numa temperatura de 200 graus, aproximadamente uns 35, 40 minutos, lógico, isso vai depender muito do seu forno também, tá? Entre 30 e 40 minutos vai ficar perfeito. Então, eu vou assar e mostro para vocês o resultado final, tá? Aguenta aí. Tá bonito, né? Olha só, gente, não tem muito o que dizer, não. Tá maravilhoso. O cheiro, então, não tem muito o que dizer. Eu tive, logicamente, de cortar ele, né? A gente colocou ele, assim, na forma do prato. Porém, você pode estar colocando aquelas cachetinhas, né? De você colocar doces, enfim, do que vocês quiserem. Olha só como que tá isso. Gente do céu, não tem muito o que dizer. É lógico que a parte de lá a gente já provou, mas vamos provar novamente para mostrar para vocês como que ficou o nosso amor em pedaços. Olha só. É lógico que a quantidade de recheio, como eu disse para vocês, é definido por vocês. A massinha fininha, olha só como é que fica isso. Então, ai, meu Deus, agora era nossa, né? Que delícia. Olha, se você for degustar o amor em pedacinho, você vai ficar aqui o dia inteiro comendo torta. Gente, é maravilhoso. Olha, eu sou muito suspeito em dizer, porque também a gente adora abacaxi. Ai, que delícia. Então, gente, eu quero agradecer a todos que estão acompanhando nossos vídeos. Você que chegou agora, se inscreve no nosso canal. Põe o joinha pra gente também, acompanha nossas outras receitas. A gente passa por cima também, esquece de se interessar. É uma forma de a gente ajudar vocês e vocês ajudarem a gente. Manda fotinho lá da sua família, dos seus resultados, né, das receitas que a gente passa para vocês, para a gente colocar vocês aí no carinho de fã, o último vídeo do mês que a gente vai colocar para todos os amigos aí, tá bom? Gente, olha, muito obrigado. Continue passando adiante, até a próxima. Então vamos lá, né, meu amor?